O ex-secretário de Segurança Pública, Anderson Torres, decidiu não comparecer à CPI da Câmara Legislativa após o ministro Alexandre de Moraes autorizar que ele fique em silêncio. Repórter Paula Lobão. A defesa de Anderson Torres alega que a condução dele à CPI seria inútil, porque ele já depôs à Polícia Federal por mais de 10 horas sobre todos os temas investigados pela Câmara Legislativa do DF. Na terça-feira, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, havia liberado Anderson Torres para ir à CPI, se quisesse. Na mesma decisão, o ministro autorizou que Torres permanecesse em silêncio durante o depoimento. Anderson Torres é acusado de omissão durante o vandalismo das sedes dos três poderes em 8 de janeiro. Na época, ele era o secretário de Segurança Pública do Distrito Federal e no dia dos atos violentos, ele estava nos Estados Unidos de férias com a família. O ex-secretário segue preso em um batalhão da Polícia Militar aqui na capital federal. Mesmo sem a presença de Anderson Torres, um outro depoimento está marcado para esta quinta-feira. É o de Marília Ferreira Alencar, que era subsecretária de inteligência da Secretaria de Segurança Pública do DF, quando ocorreram os atos violentos de 8 de janeiro. O deputado distrital Chico Valente, que é o presidente da CPI, afirmou que não vai desistir do depoimento de Anderson Torres e que pretende ouvir o ex-secretário até o final da comissão parlamentar de inquérito. De Brasília, Paula Lobão.